Bom, hoje são 2 dias de fevereiro de 2013 e o blog Pedras Verdes, neste sábado, está fazendo uma visita aqui ao prefeito Fred Maia, que embora hoje seja sábado, não seja dia de expediente, mas ele está aqui trabalhando, procurando fazer o melhor pelo povo de Trisdela do Vale. E nesse momento nós gostaríamos de saber do Fred como estão os trabalhos e o que que o prefeito tem a falar nesses 30 dias de trabalho diante da Prefeitura Municipal de Trisdela do Vale. Em primeiro lugar, bom dia a todos os telespectadores, né, do blog Pedra Verdes, que acompanham o blog tanto na mídia como na imprensa escrita e falada. E com a satisfação a gente está aqui hoje dando essa entrevista para ser veiculada nesse veículo de grande alcance de comunicação. Nós estamos hoje com 30 dias, aí, dia 2 de fevereiro, de mandato em Trisdela do Vale, e onde já estamos fazendo uma administração onde o povo já está vendo a diferença que já está a cidade, a maneira de se administrar, a maneira de lidar com as coisas. A princípio, a gente enfatizou esses 30 dias aí um trabalho muito forte em cima da questão da saúde, né? Que é o nosso calcanhar de Aquiles. A nossa saúde sempre foi uma saúde muito problemática, mas como eu disse que iria lutar pela saúde Trisdela do Vale, estamos trabalhando aí há 30 dias interruptamente aí no hospital, melhorando a qualidade do hospital, melhoramos a qualidade do atendimento, principalmente, e também melhorando os médicos também, colocando grandes profissionais para dar uma assistência à nossa população que precisa dessa assistência. O hospital hoje está sendo totalmente reestruturado, várias ações já foram feitas no hospital, como climatização de todas as salas da enfermaria que não eram climatizadas, eram com ventiladores, mandei climatizar todas, né? A limpeza do hospital, nós temos nutricionista agora no hospital acompanhando a alimentação dos pacientes, tudo. E, enfim, um trabalho muito bonito que está sendo desenvolvido lá no hospital. Na questão da infraestrutura, as pessoas estão vendo aí que fizemos uma grande obra lá no Transual, com alagamento da curva do Porto da Madeira, o alteamento da estrada para que com pouca chuva não alague e fique ruim ou difícil o acesso das pessoas que moram nas comunidades como Lago da Onça, Morro Grande, Açude Velho, aquela região toda ali está sendo beneficiada com aquele trabalho que a gente fez ali também no alteamento da estrada também do Rio Novo, onde a gente alteou a estrada lá e para evitar alagamentos. Na questão da educação, nós estamos aí já com todo o material comprado para fazer o fardamento escolar. Iremos fornecer fardamento escolar para todos os nossos alunos, certo? Salientando que foi comprado na cidade o material, os tecidos para fazer as fardas e as camisas, e que vai ser feito pelas costureiras de Trisdela do Vale. Como eu disse, que iria dar um emprego e vou dar um emprego, gerar renda para a nossa cidade. Serão aí em torno de algo de R$ 250 mil que serão todos derramados dentro do nosso município. Não vai ser feito em Teresina, não vai ser feito em São Luís, vai ser feito pelas costureiras de Trisdela do Vale. Esse dinheiro vai circular na nossa cidade. Também iremos entregar a todos os alunos da rede municipal uma mochila escolar, e nessa mochila vai conter caderno, livro, agenda, lápis, tudo isso será doado pelo governo. Fizemos também o seguinte: nós tínhamos duas creches que funcionava num local inadequado para crianças, certo? Eu não gostava do local, achava um local impróprio. E a gente fechou essas duas creches e alugamos o prédio do Germaninho 2 da igreja, e vamos colocar essas crianças que estavam nessa creche nesse prédio, onde é um prédio com 4 salas de aula, ou assim, climatizadas, com área de lazer para as crianças, certo? É um avanço, na realidade. E também já começamos a reforma do Colégio São Vicente, que era um colégio que estava precisando de uma reforma muito rápida, urgente, e a gente já começou essa reforma para poder dar uma melhor qualidade lá
para os alunos lá do São Vicente. E também no dia 30, como eu também disse em minhas palavras, como candidato a prefeito, que iria pagar o salário do funcionalismo. Se ele trabalhou dia 1º ou dia 30, ele recebia no dia 30. E graças a Deus, estou muito feliz que cumpri. Né? Dia 30 estava o salário de todos os professores na conta. Fred, a gente observa que em administrações passadas existe um setor cultural que ele não funcionou, ele nunca funcionou, que foi a questão da cultura. Dois setores que deixavam muito a desejar, comunicação e cultura. E a gente vê que no seu governo esses dois setores começam a funcionar e começam a mostrar a cara. Por exemplo, nós estamos vivendo o período do carnaval que já está batendo as portas e a gente observa a atriz dela se preparando para realizar o maior carnaval da história. Com certeza, Joaquim. O carnaval Atriz Della do Vale, eu posso dizer que será o primeiro carnaval do tempo que Atriz Della foi emancipada, 18 anos, que será o verdadeiro primeiro carnaval, primeiro grande carnaval de Atriz Della do Vale. Que sempre a gente se acompanhava pelo carnaval, ah, tem Pedreiras, não precisa ter Atriz Della. Não, Atriz Della é uma cidade, ela tem seus moradores. Tem morador que não atravessa a ponte, ele não gosta de ir. Ele quer brincar na cidade dele. Então, este ano, nós teremos um carnaval organizado, certo? Bem feito, porque temos à frente desse carnaval a Secretaria de Comunicação, na pessoa da Fávila, né? A Cacau. Ela está organizando isso aí juntamente com o vice-prefeito. Eu pedi que ele se envolvesse nessa colaboração e ele está nos ajudando, está dando seu papel como vice-prefeito, trabalhando, tendo reuniões com barraqueiros, certo? Com ambulantes, com tudo. A Secretaria do Trabalho também, na pessoa do Benedito, né? Que assumiu também a Secretaria de Juventude e Trabalho, é quem está fazendo todo o cadastramento. Para você ter uma ideia, nós temos 22 barracas cadastradas só para o local do corredor da folia. E outra coisa muito importante que vai acontecer no nosso carnaval, Joaquim, que eu acho que o povo já tem que ir lá olhar e ver a diferença, é a revitalização da praia do Major Lucena. Que pena que lá ainda não tem um rio novamente, mas garanto que quem for lá hoje vai ver que todas as barracas do Major Lucena foram pintadas, o município mandou pintar todas as barracas, mandou ligar a água, certo? Para todas as barracas e a energia. Cada barraqueiro que for funcionar a barraca, ele vai lá e pede sua ligação junto à SEMAR. E na parte de baixo, nós fizemos uma limpeza na vegetação, onde criou um parque para lazer da população, uma coisa muito bonita. O povo está totalmente impressionado com a beleza que está lá no Major Lucena. Lá nós também instalamos um palco fixo para apresentação das bandas locais, como Matheus Souza e Forró Sacuda, que vão tocar lá, 2 dias cada um vai tocar lá. Lá também vai ter o Paredão do Galinha, tocando também lá a partir de meio-dia, vai ter a banda e o Paredão. Então, o nosso carnaval e também vai vir lá para a Praça Joaquim Dino, onde vai ter a apresentação das grandes bandas, como Chicana, Alana Lee, Zequinha Ribeiro, a Xerifa e Forró Estourado. Então, o nosso carnaval vai ser um carnaval que vai ficar na história, porque será o primeiro dos meus 4 anos de mandato, se Deus quiser, vou fazer um carnaval que não tinha, né? O costume, a tradição, não tinha carnaval em Três Delas do Vale. Então, esse carnaval vai ser um carnaval que a gente está trabalhando muito, com muito cuidado para não errar, pedindo a cooperação das pessoas que forem trabalhar também, que nos ajudem. A princípio, uma coisa que eu tenho que salientar, também nós vamos ter o carnaval também no Moço Caboclos, né? Que é uma tradição na terça-feira lá, vai ter o arrastão com o Paredão do Galinha lá no morro e depois vai ter esquema assim tocando na quadra. Fred, nós sabemos que para se fazer um carnaval, a segurança é uma coisa muito importante. Como Pedreiras e Três Delas do Vale são duas cidades vizinhas e Pedreiras irá também realizar um grande carnaval, e nós sabemos que o efetivo da Polícia Militar na nossa região, ela é muito mínima, né? Eu gostaria de saber como a Três Delas está estudando a questão da segurança para os foliões nesses 4 dias.
Olha, nos locais, nos nossos eventos, eu vou ter a segurança particular, certo? Nós contratamos 100 seguranças. Esses seguranças vão ser todos fardados, né? Eles são seguranças que irão trabalhar tanto no Major Lucena, como irão trabalhar lá no Corredor da Folia, que vai ali da Autoescola Mearim até o Colégio Newton Belo. Ali vai ser isolado, né? Para ser o Corredor da Folia. Então, em relação à Polícia Militar, eu já, hoje mesmo, estou tendo uma reunião com o Major, onde ele vai me dizer qual é a quantidade de contingente que ele vai colocar aqui para Trizidela do Vale. E também vou, na terça-feira, vou a São Luís, pedir junto ao nosso secretário de Segurança que mande reforços, tá entendendo? Mais policiais, para que possam que o nosso carnaval seja um carnaval tranquilo, de paz, de muita alegria, onde as pessoas venham para cá para brincar e se divertir. E também queremos lembrar, Joaquim, que todos os barraqueiros que irão trabalhar em Trizidela do Vale, tanto no Major Lucena, os ambulantes vendendo cerveja, picolé, carrinho de cachorro-quente, espetinho, pipoca, e lá no Corredor da Folia vão ter 22 barracas, nenhum dessas pessoas, nós estamos cobrando nada dessas pessoas, viu? Porque geralmente a prefeitura costuma cobrar taxas dessas pessoas. E aqui em Trizidela do Vale, uma coisa que eu proibi foi exatamente isso. Eu quero que o ambulante, ele ganhe o dinheiro dele. Porque ele estando ganhando o dinheiro dele, ele vai deixar de estar aqui na prefeitura me pedindo alguma coisa. Então, não vou cobrar nada. A barraca, ele vai chegar, vai só cadastrar para ganhar uma camisa, para saber que ele está ali cadastrado com um crachá para ele receber os benfeitorias dele. Agora, não iremos cobrar nada, taxa nenhuma de nenhum barraqueiro, de nenhum ambulante, de nenhum pipoqueiro, de nenhum espetinho, de nada. Certo. Fred Maia, vamos agora mudar o teor e o rumo da nossa conversa. Você recentemente esteve em Brasília, esteve nos dias 28, 29 e 30 de janeiro agora de 2013, e eu gostaria que você explicasse, que você falasse ao povo de Trizidela do Vale e todas as pessoas que acessam ao blog, o que o Fred Maia foi fazer em Brasília. Olha, Joaquim, esta viagem em Brasília foi uma viagem, assim, que eu posso dizer, para mim, muito gratificante. Primeiro lugar, porque eu fiz uma viagem, fui de carro próprio, né? Fui no carro da prefeitura. E como eu ia levar, queria levar os vereadores, secretários, onde eu levei três vereadores, o presidente da Câmara de Vereadores, o vereador Corró, levei o vereador Lidinaldo e também levei o vereador do PT, o Chaga Mello. E levei a secretária de Educação, a secretária de Assistência Social e a secretária de Comunicação. E também o assessor jurídico. E nós fomos em dois carros, porque de avião a despesa era muito grande, certo? Não, o município não tinha condições nem só de passagem dava R$23 mil. E eu fui e vim de carro, uma viagem tranquila, sossegada, e gastamos muito pouco, graças a Deus, para não onerar os custos do cofre do município. E foi uma viagem onde a gente foi para o Encontro Nacional de Prefeitos e Vice-Prefeitas, de prefeitas, que a presidente Dilma nos chamou, estava todos os prefeitos do Brasil, onde a presidente Dilma, ela, num discurso de quase uma hora, ela enfatizou que os municípios pequenos, com menos de 50 mil habitantes, serão agraciados com muitas coisas agora. Vários programas sociais, mais ônibus escolares, vai fornecer uma patrol para cada município, que ela já doou a reta escavadeira, que a atriz dela foi contemplada no governo do nosso amigo Jane Balé, companheiro de luta e líder político dessa cidade. Ele recebeu essa carregadeira, a reta escavadeira, e ela vai agora mandar a patrol. Nós fomos contemplados também, Joaquim, que isso é muito importante, com mais duas unidades de UBS, Unidade Básica de Saúde, que será construída no Santo Antônio dos Oliveiras, certo? Vai ser muito bom ali para aquele bairro. Então, a presidente, ela abriu as portas do governo para ajudar os municípios. E também tivemos as audiências marcadas com os ministros, que isso aí também é muito importante, o quê? Nós tivemos uma audiência através do deputado federal Simplício Araújo, onde nos levou ao ministro dos esportes, o Aldo Rebelo. Por sinal, deu uma palestra muito bonita lá para a gente, falou de vários maranhenses importantes, como Canhoteiro, que é de Codó,
Aí, quando ele tocou em João do Vale, eu não poderia deixar de ficar calado e me manifestei. Sou de Trizidela do Vale, aonde João do Vale nasceu. E eles, que bom que tem aqui um prefeito da cidade, um grande homem como foi João do Vale, muito importante para a cultura brasileira e maranhense. Pois é, e eu me manifestei e ele depois me chamou para conversar, me parabenizou. E foi muito bom. Foi uma conversa onde ele abriu as portas do ministério, certo? Nós conseguimos já, de imediato, nós estamos conseguindo uma quadra poliesportiva que vai vir aqui para Trizidela do Vale, e estamos mais encaminhados um projeto, mas de mais duas, que eu quero fazer, uma no Morro Caboclo e outra na Baixada. Então, isso aí foi muito bom. Depois, através do deputado Sarney Filho, nós tivemos uma audiência com o ministro Lobão, das Minas e Energias. O ministro Lobão, ele falou de todo o processo que está acontecendo no país, a redução da conta de energia para toda a população, e também perguntou, na hora, abriram a palavra, se tinha algum prefeito para se manifestar a respeito de alguma coisa. E eu me manifestei como prefeito de Trizidela do Vale, disse da nossa preocupação com a exploração do gás na nossa cidade, que a gente está esperando o progresso, mas está tendo alguns probleminhas com a empresa que não estão fazendo como deveria ser feito, e ele me disse: me mande tudo em uma carta, me envie por e-mail, que eu garanto que eu tomarei as devidas providências. Também tivemos o prazer de encontrar também com o ministro Gastão Vieira, né? A gente já esteve aqui com o secretário de Turismo, Jura Filho, e agora com o Gastão, onde a gente quer fazer, juntamente com, ali na Pedra Grande, para o Lago da Onça, fazer um corredor cultural ali, do desenvolvimento cultural para aquela região, onde a gente foi lá visitar, tem a casa onde João do Vale nasceu, onde está sendo feito o memorial João do Vale, e a gente conseguir melhorias para toda aquela região. Então, são inúmeras as conquistas que a gente está trazendo para o município de Trizidela do Vale, e isso é que é mais importante, né? Fiz também, está chegando essa semana agora, a gente locou um ônibus escolar para poder transportar os alunos com mais conforto, que eu não vou aceitar mais, eu não carrego aluno aqui mais em Pau de Arara. Eu disse na campanha que não carregava aluno em Pau de Arara e não vai ser carregado aluno em Pau de Arara. Então, a gente locou um ônibus, esse ônibus já chegou, vai ser entregue aqui para a prefeitura. Também a prefeitura adquiriu uma ambulância nova, porque as nossas não estão tão boas, já cansado. O prefeito Jean Balé deixou duas ambulâncias, mas devido ao grande uso, já estão duas ambulâncias cansadas, e nós vamos deixar essa ambulância. Uma vai ficar exclusivamente no Morro dos Caboclos, para ficar lá 24 horas, para trazer as pessoas que têm um problema de saúde do Morro dos Caboclos aqui para a rua, e aqui terá uma ambulância nova para necessidade de remoção para Peritoró, Coroatá, Presidente Dutra, Teresina, do São Luís, e tem a ambulância nova para levar essas pessoas para lá também. Nós também, o município adquiriu uma carrocinha para a coleta de cachorros com calazar, né? Porque a gente tem que ter um cuidado muito grande com isso, e a nossa unidade de epidemiologia do município está detectando muito índice de calazar, e a gente não tinha um carro para poder coletar esses cachorros. Então a gente mandou confeccionar uma carrocinha adequada, dentro dos padrões, certo? Para transportar esses animais, para a Secretaria de Saúde tomar as previdências. Então, são inúmeras as nossas conquistas, são 30 dias de governo, às vezes as pessoas estão esperando tanto que a minha ânsia também de fazer também, mas digo às pessoas, não se apavorem, não se preocupem, que hoje, do jeito que eu comecei, do dia 1º até o dia 30, vai ser até o último dia do meu mandato, trabalhando todo dia, acordando cedo, dando atenção às pessoas e preocupado em trabalhar, não estou preocupado com estar ouvindo fofoca e estar perdendo tempo com coisa que não vai render para o município, preocupado em trabalhar no bem-estar social da nossa cidade. Fredmar, nós queremos agradecer pela sua atenção. Você sabe que o blog sempre esteve à sua disposição, desde a sua campanha, independente de ideologia partidária. O blog está a serviço da comunidade e vai continuar à sua disposição do município para quando você quiser fazer as suas explicações. Quando você tiver um projeto, tiver algo novo, o blog está aqui para você divulgar as suas ações, sendo um parceiro desse município. E nós queremos abrir agora o espaço para você fazer as suas considerações finais e aproveitar e desejar um feliz carnaval a todo o povo de Trizidela do Vale.
Eu quero agradecer a todo o empenho que vocês têm de publicar a nossa cidade aí para o mundo, isso é muito importante, né? Por onde eu passo, eu mando as pessoas acessarem. Lá em Brasília, mandei várias pessoas, vários gabinetes acessarem um blog para ver o que é que está acontecendo. E também dizer às pessoas que nos ajudem no carnaval. O prefeito, ele não faz um carnaval só, é a cidade que faz o carnaval. O prefeito dá a oportunidade de trazer as bandas, mas nós vamos receber o turista, o povo de fora, nós aqui de fora, temos que, não vamos sujar a nossa cidade sem necessidade, jogar as coisas, lata no meio da rua, garrafa de vidro no meio da rua, vamos ajudar os nossos garis, né? E eu peço o empenho de toda a população, como é o nosso primeiro carnaval de verdade, vamos fazer bonito. Eu garanto que a minha parte eu farei. Cada um de vocês, moderador, cidadão trisdelusado, ajude o município. Vamos fazer nosso município ficar bonito e a ficar cada vez mais parecendo com um município moderno e para que a nossa cidade cresça com bem-estar social, que é o melhor, mais importante para todos nós.